E aí, tá dando pra ter uma noção, né? A água aqui, cara, é só até no início aqui da caverna. Ela entra, aqui ela some, ó. A água entra embaixo das pedras. E aí ela vai sair lá embaixo, lá na frente. Só dá para escutar o barulho dela. Olha só. Aqui, ó, a água acaba. Tá boa, não tá gelada não. Uma boa. Gruta da Angélica. Essa é a gruta da Angélica. Dificilmente você vai vir de táxi, viu?
Refresh. Só pra dar um refresh. Mais o quê? 80 km, viu? Não, tem mais uns 10, né? Uns 5. Que 80, velho. Não, é não é pra chegar lá no teu, na tua vila? Pois Fernando é zoão. Não, mas já rodou o Calma aí. Passa diferente. Olha os caras aí, ó. Ô, queria mostrar pra vocês aqui como é que é uma pontezinha dessa aqui por baixo. De repente você nem passa, nunca mais. Explica aí pra galera como é que é. A estrutura? Dá pra explicar mesmo. Olha lá o madeirão, ó. Felipe na área, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Já se inscreve, deixa o like. E brother, tamo na terra do Ronca, mano. Na estrada louca, terra que não acaba, velho. Só que aí o quê? Tem muita água, velho. Encontramos a cachoeirazinha aqui, cachoeira não. A ponte do rio que cai. E aí já paramos pra dar aquele reflexo, né? Aqui, velho, no povoado de São João, você arruma os guias, sacou? É daqui, é como se fosse um São Jorge, né? Mais ou menos. Por aí. Como se fosse um São Jorge, ó. Aqui é o bar, galera. Aqui é o bar. Olha lá, galera. Estamos chegando aqui, ó.